E galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E bom, galera, dessa vez aqui eu vim trazer aqui pra vocês um áudio muito top pro nosso MCPE, beleza? E esse áudio aqui que eu vim trazer aqui pra vocês é um áudio aí onde vai estar sendo adicionado várias novas TNTs aí no nosso Mine, tá? E olha isso, galera, a quantidade de novas TNTs aí que a gente vai ter aqui no nosso mundo. E mano, esse áudio aqui tá muito legal, tá? Tá bem interessante. Eu vou deixar pra vocês o download dele na descrição. E lembrando que vocês vão ter que baixar dois arquivos, tá? A Bybur e também a Resource. E pra você baixar, é só você clicar no link aí que tá na descrição. E você vai descendo lá embaixo no site, tá? Lá vai ter dois arquivos, que é a Bybur e também a Resource. E é só clicar em cima do arquivo e vai baixar automaticamente, tá? Então é mais fácil até do que o Mediafire, tá? Aí assim, é só você clicar em cima dos arquivos e instalar aí normalmente no seu mundo, beleza? Aí quando você for instalar no seu mundo, você também ativa as opções de experimentos. Eu não sei se precisa, tá? Mas é sempre bom estar ativando aí para funcionar 100%, tá? Então bora começar aqui então, galera. Deixa eu colocar aqui então na primeira pessoa. É muita TNT. E galera, eu ainda não testei nenhuma delas, beleza? Então eu não sei como é que vai funcionar elas aqui, tá? Eu espero, galera, que não bugue aqui meu mundo e também não saia aqui do mundo, tá? Bom, a primeira vai ser essa aqui. Eu já vou estar acendendo ela. Nossa, mano, olha isso, galera. Olha essa TNT, cara. Acho que é uma das piores aí que vai ter, pelo que eu vi aqui, mano. Já vi aqui que vai ser uma das piores. Olha a quantidade de mobs que vai estar spawnando, galera. Nossa, mano, olha isso, galera. Eu acendi aqui e tá fazendo aqui. Nossa, isso aqui eu gostei, galera. Vai estar fazendo aqui uma estrada aqui de trilho, né, mano? Isso é muito bom para você estar andando aqui com um carrinho, tá? E nossa, galera, olha até onde foi, cara. E vai estar destruindo até a montanha, mano. Olha isso, que legal. Nossa, fez aqui até um caminho aqui na montanha. Eu achei que ficou muito bacana, ó. E galera, foi muito longe, né, mano? E agora vamos testar então essa próxima aqui, que vai ser essa aqui que tem uma picareta nela, cara. Deixa eu ver como é que ela vai funcionar aqui. Vamos acender ela. Beleza, será que eu acendi, mano? Eu acho que eu acendi, sim. Beleza, é, mano, até agora. Nossa, galera, olha isso, mano. Olha isso, galera, destruiu tudo aqui, mano. Então essa TNT aqui vai ser uma TNT aí onde ela vai estar meio que minerando para baixo, né? Ela vai estar aí caindo para baixo, tá? Tem essa outra aqui, que é uma de areia. Deve aparecer várias areias, isso, ó. Vai estar aparecendo aqui várias areias. E, mano, parece que vai explodir aqui, cara. Olha isso. Ou não, né? Acho que não vai explodir, não. Mas beleza, então vai estar aqui, ó, spawnando várias areias. Nossa, mano, parece que para onde eu tô andando vai estar spawnando, galera. Olha isso. Nossa, cara, será que tem como eu cancelar isso aqui, ó? Nossa, agora como é que faz para tirar isso? Ah, acabou, galera. Beleza, ó, agora acho que não vai mais não. Quando ela some dali, você não pode mais colocar aí areia, né? Pelo que eu entendi aí, tá? Bom, a próxima aqui já tá ali na capa o que que vai acontecer, né, mano? Eu acho que vai estar destruindo aqui o meu mundo todo, cara. Isso, ó, foi o que eu pensei, mano. Nossa, mano, até travou aqui meu mundo, galera. Olha isso, cara, tá destruindo tudo. Nossa, mano. Galera, não usa essa TNT aqui, tá? Eu aconselho vocês não estarem usando. Olha o que aconteceu aqui no meu mundo. Destruiu tudo aqui, essa parte aqui, né? Mas beleza, então bora aqui para o próximo, né? Bom, o próximo vai ser essa aqui que tem uma seta. Vai estar spawnando várias TNTs aí pra frente, né? Onde você apontar, no caso, a seta, deve ser, né? Essa TNT aqui, galera, quando você acender ela, mano, vai estar spawnando TNT em todos os mobs que tiver perto, cara. Olha isso. Onde tiver mob, ela vai estar matando aí, né? Com essas TNTs, tá? Bom, tem essa rosa aqui também, que vamos ver, deve ser muito forte essa rosa, galera. Quer ver, mano? Olha isso, ela tá andando, cara. Ela tá voando, mano. Olha isso, a TNT tá voando e ela deve explodir aí qualquer hora, né, mano? Olha isso. Beleza, ó, acho que ela vai parar aqui agora. Nossa, mano, ela atravessou aqui a parede e explodiu, tá? Então, mano, é bem aleatório essas TNTs, cara. É muito esquisito, porém tá bem legalzinho aí, né? Tem umas que é muito boa, porém tem outras aí que, cara, vai destruir aí o seu mundo todo, velho. Então, eu não aconselho estar utilizando aí, tá? Eu vou estar pegando então aqui as próximas. Essa de fogo e essa de água deve spawnar aqui água e fogo, né? Provavelmente, tá? Deixa eu pegar aqui então a pederneira, né? Nossa, mano, peguei aqui o laço, cara. Calma aí. Vamos acender aqui, então. Essa aqui vai estar spawnando com certeza lava, isso, ó. E já essa aqui vai estar spawnando aí água, com certeza, né, mano? Isso, ó. Vai spawnar aqui água e a outra lava, tá? Bom, a próxima aqui, galera, vai ser essa aqui que vai ter aqui uma grade nela, cara. Quer ver, ó? Deixa eu acender ela. E nossa, mano, vai estar spawnando também vários mobs aqui, ó. Nossa, você vai ficar preso aqui com esses mobs, galera. Olha isso, mano. Deixa eu ver essa outra aqui, então. Beleza, essa aqui tem cara que vai estar spawnando várias TNTs, mano. Olha isso, já tá travando aqui o mundo. Nossa, mano. Caramba, tá spawnando aqui, parece uma estrutura aqui de TNT. E como eu falei, galera, tem TNT aí que não vale a pena estar utilizando, porque senão vai travar o seu mundo todo, tá? Essa preta aqui, eu aconselho vocês não estarem utilizando. E essa outra aqui também, cara, que vai estar fazendo aqui uma estrutura de TNT. Eu não aconselho utilizar essas TNTs aqui, tá? Só as que tem blocos aqui, por exemplo, a de água. E essa aqui, por exemplo, de cristal também, né? A de lava, a de pedra e por aí vai, tá? Olha isso, galera, tá fazendo aqui um prédio, mano, de TNT.
Mas beleza, vamos ter também essa de baú aqui, cara, que eu tô curioso aqui, o que vai acontecer. Vamos acender aqui então. Nossa, mano, spawnou aqui uma casa, parece, mano. Olha isso, gostei dessa TNT. Muito legalzinho, ó, spawna aqui uma casa, né? A próxima aqui é de terra, né? Que no caso deve spawnar aí várias terras. Bom, galera, mas então é isso, né? Tem muita TNT aqui, como eu falei pra vocês, tá? Tem essa aqui também de diamante, cara, que eu fiquei curioso aqui. Deve spawnar vários diamantes, cara, olha isso. É, mano, não sei o que aconteceu. Olha isso, galera, essa TNT aqui de diamante spawna vários diamantes, mano. Olha isso. Muito boa também, né? Bom, rapaziada, mas então é isso, né? E vai deixando seu like aí. E também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E também me segue lá no meu Instagram, beleza? Tem algumas TNTs aqui que não vale a pena estar utilizando, tá? Então é isso. Valeu, falou, Zé. Fui. Save you.